Olá pessoal, tudo bom? Seja bem-vindos ao meu canal e hoje uma dica bem bacana aí para você que utiliza o programa do Canva para criar imagens aí para posts em redes sociais, tá? Ele é um programa bem bacana onde te disponibiliza muita coisa praticamente pronta, onde você só vai ter que alterar letras, alterar imagens e tudo mais. E aí falando em imagens, né? Você, quando está criando alguma imagem, algum post no Canva e você quer uma figurinha determinada, chega lá e olha lá, tem algumas gratuitas e muitas como valor, né, a ser cobrado como prêmio. Então eu vou explicar nesse videozinho uma dica bem legal, bem curtinha, simples, de como que você consegue essas figuras ou imagens de forma gratuitamente, beleza? Vamos lá então no computador que eu vou estar mostrando para você bem facilzinho e simples como faz. Vamos acessar aqui então o computador. Então pessoal, aqui vocês podem ver que eu tenho uma imagem já pronta, que é uma miniatura de uma capa que eu criei de um vídeo meu. Então logo vamos pegar aqui um exemplo como esse cadeado, né, que é um cadeado de link. Aqui nós temos um grátis, que é só clicar nele, ele vai abrir aqui normal. Mas se você quiser um premium, por exemplo, eu quero esse, não esse, mas eu quero esse, mas ele é premium, não tem como. Se eu clicar nele aqui, ele vai abrir aqui, mas todo quadriculado com o remover marca d'água, tá? Ele vem com a marca d'água do Canva. Se eu clicar aqui em remover a marca d'água, ele já vai me dar o valor aqui de quanto custa, certo? Mas não é isso, então, que nós queremos, né? A gente quer ele de forma gratuita. Então, como que você vai fazer para conseguir ele de forma gratuita? Você vai clicar com o teu mouse no botão direito, copiar o endereço da imagem, e aqui, pessoal, aqui é o seguinte, você não vai clicar em colar, porque se você clicar com o botão direito aqui, você vai ver que não tem a opção de colar, tá? Então você vai fazer o quê? Você vai dar um Ctrl V, tá? Existe aquela mania de Ctrl C e Ctrl V, mas não faz Ctrl C e Ctrl V, aqui só vai fazer o Ctrl V. Olha só, já está aqui a imagem então, né? Sem marca d'água, pode ver aqui, é sem marca d'água. E se você quiser só baixar ela, normal, vai baixar também normal. Então isso serve para qualquer outra imagem que você vai querer fazer, tá bom? Se você mais para baixo tem outras imagens aí que você queira, tá? Você vai poder vir aqui tranquilo, né? Não tem segredo, né? É bem tranquilão. Olha só. Então é bem sossegado para você fazer funcionar aí tudo certinho. Bom pessoal, dica de hoje era isso, né? Eu espero ter ajudado você com essa dica bem bacana aqui, onde você vai conseguir aí então os seus criar aí seus posts muito melhor agora, sem o medo de estar querendo pegar alguma imagem que não vai conseguir, talvez porque tenha algum custo, certo? Então a partir de agora você pode sim, consegue sim pegar qualquer figura aí que você desejar, né? Os elementos aqui, ó, né? Que você vai que tem as figurinhas, né? Vamos colocar aqui um copo. Vamos colocar um copo aqui, ó, tem aqui, ó. Ó, Pro, né? Então, mas você quer ele aqui, você vai clicar nele aqui, ó. Aqui, ó, clicou em cima dele, já vai aparecer aqui com marca d'água, tá? Então, você vai clicar aqui, copiar endereço de imagem. Vamos colocar ele aqui. Tá aqui então, pessoal, sem marca d'água. Beleza, pessoal? Ah, uma coisa. Se você quiser que eu faça algum vídeo, você gostaria que eu criasse algum vídeo e tal, deixa aqui na descrição do vídeo ou sobre o assunto, qual que você deseja. Terei maior satisfação em estar criando esse vídeo aí, tá? Apresentando para vocês também, tá bom? Então o vídeo de hoje era isso. Quero deixar um grande abraço a todos vocês que assistiram, tá? Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e ative, claro, as notificações para receber nossos vídeos todos os dias que a gente fizer. Grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.